Calma, let's go. Ok, agora. Calma, cuidado. Vamos pegar eles. Sem carga. Voltar pra bugar eles, né? Fica na minha, fica na minha. Olha ele, eu não sei. Eu não faço nada, né? Cara, veio pra caralho. Olha o chambinho. Deve estar de alto. Quero ver se é. Recarregando. Ah, fica dois no bomba aí, velho. Vamos. Eu não sei. Até o Black, Seba. Eu vou gastar todas as bang aqui antes que o Saci reclamar na live lá. Pode ser, pode pegar. É, Saci.